Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal, o Dicas Mobile Brasil. Esse vídeo também é para o site. Ele é complementar ao review do Redmi 2. E agora eu vou fazer o teste de jogos. Vou testar com dois jogos, o Mini Rush primeiramente, e depois vou fazer um teste com o Unkillet, que é a sequência do Dead Trigger 2. Falando de jogos, então um pouco, né, seria, além do teste de jogos, falar um pouco sobre jogos. Ele roda a maioria dos jogos e tem um bom suporte, pois o processador dele é um dos mais populares, então as desenvolvedoras produzem vários jogos para ele. Como vocês puderam ver, ele dá uns lags às vezes, mas dá pra jogar. Uma queda no frame rate também, mas dá pra jogar. Então, agora além do Mini Rush, vou testar também o Unkillet. Vou fazer um vídeo não tão longo porque é só pra ver como ele roda, não precisa muitas outras coisas saber. Não se esqueça, se vocês chegaram primeiramente nesse vídeo, vão e vejam o review. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo para fazer separado sobre jogos, comentem. E se vocês têm alguma sugestão de jogo que querem que eu jogue sobre algum aparelho, podem me pedir que eu vou analisar e vou tentar trazer para vocês. O Unkillet é um jogo relativamente pesado, ele usa internet constantemente e ele é da Madfinger Games. A versão é a versão 1.0. Então, basicamente foi isso. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, como eu já pedi, comentem. E curtam, compartilhem e se inscrevam no canal, que eu pretendo trazer vários vídeos. Então, acho que era só isso.